Tá o Pac-Man Chama aí, não, Flaco. Jock. Chama ele, hein? Tá, Charles. E aí, Aí, Pac, meu Pac-Man. mano. Ah, não, fazia de boa. Ué, por que tu passou pra mim, ô Flaco? Configurada aqui. Ah, não, fazia de boa. Ué, por que tu passou pra mim, ô Flaco? Configurada aqui. Oi, quero. Aí pega a trap aí, alguém, se alguém quiser. Tá fazendo muito barulho aí? Não, Meu áudio? não. Vem junto aí. Tem gente junto, tem gente junto. Me dá uma arma. First blood. Caraca, eu tô sem doido. nada. Também tô sem nada, não. É o B.O. Eu tô com nada, eu vou estar com a fraqueza aqui. Cara, não tá aí, tá de. Tô subindo dois. Tô sem arma, tô sem nada. Boa! Ai, que merda, eu fui acabar. Ah, tá dando tiro você. Tô voltando. É que só tem um lá em cima. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Tá idoso ele. Voltando. The revive flight will arrive in 1 minute. Onde ele tá? Tá vendo o ataque de dispersão de você? Já mandou muita ruim. É, menino! Não vai escutar ele, não. Reloading. Tá ruim. Pô, mano. Meu áudio, não escuta ele falar. Não? Meu tá ruim. Tá ali, qual é, mano? Tá você. Falão. Engage in the enemy. Dá nem pra te ouvir, né?
O telefone dele tá ruim. Vaza, vaza daí, vaza daí. Eu nem te amo, vagabundo. Sabe disso aí. É agora. Pô, não dá pra ouvir ele falar, mano. Ele tá meio irmão, sabe disso, safado. Saudade de tu, vagabundo. Dá um abraço em tu, porra. Pô, não dá pra te ouvir, não. O telefone dele tá ruim. Você tá falando aqui, não sai não. É. Eu? Só dá pra me falar. Onde é o Pac-Man? Não dá pra me te ouvir não. Eu? O telefone dele tá ruim. Poxa, foi ainda? Não é possível. Pra cá ou lá, foi, véi. Caí, tinha três comigo. Tinha três. Tamo junto, te amo também, pô. Tinha três, não, mano. Não. Os caras vêm no 12, velho. Tu ficou na caixa aí, ô Flock? Caixa. Manda áudio. Só pô, pra mano. Ver se dá pra descer lá. Ah, tranquilo, é. Tranquilo. Pega lá, pera aí, deixa eu rolar um paquete aqui. Tinha três lá, mano. Rapaziada. O médico jogou demais, tá doido. É, Xande. Tem três aí, Xande, vigiando você aí, Xande. Eu tô falando com você, mas você não me escuta. Contei, tão aí ainda. Ficou na caixa. Tão no falei drone. ficou, porque você tá escutando outro cara conversando, mano. Tô escutando só você. Mentira, rapaz. Caraca! Tá fingindo as tag. Tá aí na frente, cara. Tá aí, ó. É um luta aí. Boa. Vou parar aqui agora, não. Não vai dar pra ir lá agora, não. Deixa eu ver se eu acho um L por ele aqui. Tá vigiando. Tá vigiando as tag. Vamos pegar aquele L lá do porto, acho. De novo aqui. O verdinho tá acabando. Não. Vou lá nele. Tem como aquele cara acertou o trim, não, pô? Tá, atirei e não morreu. Já tem bala leve. Isso, rapaz. The airdrop is coming. I'm hurt. I'm down. Susto. Estranho, né? Estranho, né, cara? Estranho, né? Me falar pra mim, ainda tá estranho isso aí, esse jogo desses caras. De longe, não foi? Tem dois de longe? Foi, pô. Airdrop has been delivered. Pega uma arma aí, pelo menos. Podia ter caído no brejo. Podia ter caído no brejo. Eu vi lá. Só que lá tava meio longinho. Tem bala leve, velho. Passa com 39 bala leve, véio. Pra tirar de perto. Trocar de arma e ainda não morreu, cara. Alguém ficou no loot lá, não? Ficou. Os caras tá tudo lá, esperando você chegar lá. Não, alguém pô, de né, vocês. Se vocês tiverem com áudio pra todos aí, né, que vocês morrerem, você bota pra equipe, tá ligado? Pra os caras não saber que o cara vai... Meu também tá só a equipe, porque eu não gosto de escutar os caras ficar xingando ninguém, não. Os caras tá sabendo onde nós estamos e se tá certo, se tá errado, pô. Os caras tá sabendo onde, tá onde nós estamos. Já pega aí, é. Pegou não. Pegou não. Tá acabando, tá acabando. Achei que ia tá acabando. Pegar, mas não pegou.
Nossa, por um triz. Boa. A arma lendária é apelona demais, né, velho? Cê é doido. É bom se aqui fosse igual o Warzone, mano. Isso aqui tinha que ser igual o Warzone, cara. O cara tá caído no chão, né? Só o cara pegar e reviver ele de novo. Não tem tempo não pra reviver, não. Pô, é, ele compra na loja, pô. Tá, filho, é o Brother Strike, velho. Tá igual a zona do Brother Strike Mobile. Virado do escritório. É o cara embaixo de vocês, Xande, ó. Ah, vocês vão ir pra onde? Nos drop, eu vou cair nos drop aí. Vem aí no mapa pra eu ir junto. Brejo lá, lá no diabo, lá no fundão. É, lá não vai chegar, não. Em brejo. Não vai dar pra vocês, não. A sensibilidade do jogo mudou, velho. Antigamente a sensibilidade era mais. Ah, ia descer nesse drop ali, mas nem vou, velho. Vai que eu vou morrer ainda e vocês não vão vir. A atualização acaba com o jogo demais. Aí. Cada atualização fica mais pesado. É, fica. Tempo da adrenalina que era massa, velho. Podia usar deslizando. Aí, dá pra cair lá, hein? Quando ele tá lá. Aí, o L quase me matou. Tem cara aí? Não. Sozinho aqui. O HS aí tá chato no chão, velho. The airdrop is coming. O cara toma só um tiro. Tá mesmo? Só um tiro. Eu deixei uma M13 ali no chão, se alguém quiser pegar ela. Pega ela, pega ela. The revive flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Ninguém pegou aquele drop ali, milagre da porra. Não, não. Pega lá agora, pois né? Pois é, eu não fui. Eu nem munição tem agora também. Bom, ninguém tem. Tem uns caras que não tá pegando porque tá mas se garantindo. Lutear, né? Então os caras aí tá se garantindo, você sabe, né? É, não tão pegando drop. Então, né? Por que não tá pegando? Malandro, malandro, mané, mané. Aí onde é que eu fui ficar do outro lado do top? Sobrou nenhuma placa não? Eu só peguei uma. Não. Só tinha um, eu acho. Ah, é, o placo é assim, ele pega tudo e guarda na mochila dele. Não gosto de ficar com duas não, velho. Se for ralar no meio da guerra aí essa placa, você morre. Pega minha feneca agora, gente. Só falta uns pentes adaptados. Mano, então agora. Ah, caiu um drop aqui. Tendo trocação lá no Elzinho. O pai tá como? Morto. Papai aqui tá morto. The revive flight will arrive in 1 minute. Oxe, bugou. Ganhei nada.
Lutei aqui, véi. Eu peguei duas placas aqui. Pera aí que eu vou botar uma e vou largar uma aí. Quem é que quer? Não, cara, não. Placa. Essas placas aí só fica com uma. Já usei, já tá de boa. Oxe, lutearam tudo aqui, véi. Tem ali, Adira, ali, debaixo da... Achei que tinha um aqui fora. Tem um ainda aí. Tem um aí fora. Tem um aí. Oxe, não tem munição leve não, essa corno aqui, véi. Pera aí, deixa eu ver. Eu tenho um pouquinho de leve aqui, não tô usando, ó, pera aí. Vem. Aqui, ó. Dentro da casa aqui, ó. Vai lá, que o pé aqui mesmo vai morrer. Já foi. Aí, beleza, vamos nos caras que detonaram nós, cara. Derrubou ou finalizou ele? Finalizei já. Sniper, sai daí, sniper. Eita, escudo, quase não sai o escudo. Seu lado direito também tem gente. Reloading, cover me. Lado direito também tem gente, lado esquerdo. Não, é na frente. Eu aqui, pô, na... Tá... Ô, Xande, na sua frente também tem gente, cara. Calma, pô. O cara tava mirando sniper, não é você, mano. É, mas não dá pra ficar pra parado, onde, não. Garotão? Aí na frente aí. Bora aqui com um aqui, ó. Vixe, vai dar uma merda você subindo isso aí. Deixa eu ver se eu consigo identificar onde é que ele tá. Olhando suas costas também. Toma aqui, Caquinha. Uma plaquinha aí. Dois. Você tá levando snipada aí, toma cuidado. Aí, dois, a plaquinha aqui, ó. Não, onda que ele jogou aí. Nossa, médico pra quê, velho? Você vai morrer todo jeito, velho. É ruela. Bom, Beto, tá sem snipe sua. Tá boa, hein, Xande? Demora uma eternidade pra puxar a mira. Pois é. Coloca alguma coisa de mira aí, mano. Amigo de Snowball. Ah, tá dispersão, ah, sai daí. Ih, travadinha, boa. Vai morrer. O lobby, seus boot. Boot, né? Toma cuidado, hein? Não fica achando que vai conseguir, não. Será? Já tô com minhas duas armas. Tá faltando os caras que me derrubou. Tem um cara que me derrubou, tá faltando ele ainda. Chip terminal is almost ready. Only two teams left. Getting close to victory. Falta quanto? Airdrop has been delivered. Quatro cabas. Quatro? O squad lá, né, eu acho. Nós morreu. É, nós três mais quatro. Mas tem 7 só play na partida? Como assim, cara? Eu nem entendi você, não. É, 4 squad de play e nós 3 aqui. Vem aqui comigo. Eu tô falando pra vocês, vocês ficam aí brincando. Nossa, essa mulher de 12 aqui de novo. Tem dois arrojando aí. Your teammate has been killed. E ele tá aí, ó. O Xande agora não deitou, coitado do Xandezinho. Deiti. System hack. Ixi, o cara tá de hack. Fudeu. We have a winner.
Foi o mesmo cara que tava com a gente, o Joker. O Joker tava na. O Joker tava com a gente, ele matou nós. Brincadeira. Você sabe quem finalizou nós, né? Você viu lá, né, Xande? Aí. Nem olhei. Foi o Joker. A minha pra mim é bem pequenininha aqui, cara. Foi o Joker. O que tava com nós que finalizou. Toma café aqui nesse tom, entra aí. Acho que eu vou ter que fazer um óculos mesmo, cara. Não tô enxergando direito esse negócio, não. Já tô muito velhinho. Ó, tem calango, tem travesti. Chama travesti. O pato saiu. Pra mim ele não vem, só se for pra ti, dele vem. Vou ver um calango aqui. Isso, litoral aí, ó. Litoral, calango, travesti. No geral. Jogasse lá comigo. Litoral. Acho que esses caras tá. Esses caras devem estar fazendo outra coisa e deixou o jogo aberto. Calma. Vamos jogar nós três mesmo. Quem tem outro mapa? Vocês querem jogar outro mapa ou vocês querem continuar nesse? Deixa eu chamar uns outros aqui mesmo que não. Quer o quê? Bora, bora. Ah, outra vez te ver. Bora. Agora a gente ganha. Pega a visão aí, meu parceirinho. Pega a visão aí, meu parceiro. Já que você não quis jogar comigo? Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. Fome já. Eu já jantei. Ah, daí sim, daí tá bom. Jantei, comi uma marmitinha só da hora, esquentadinha. Ai, que gato. E o quê? Tem um squad em cima de nós que tá caindo junto aí, ó. Caiu lá pra cima. Enemy is near. Preciso de uma 12 agora. Caraca, não vai não. Não vai em plaqueta, viu? Meu Deus, não peguei nem arma ainda, ó. Eu te ofereço aqui, ó. First blood. Cima da casa. Mais dois caras mortos aqui. Agora? Hoje? Tem um filme de pizza? Tem um Snow aqui. Olha o cara aqui, ó. Olha o cara deitado aqui, o cara deitado aqui, ó. Pega ele. Pega ele, que eu tô com outro aqui, ó. Tem um comigo na igreja aqui, mano. Enemy down. Foi. Pariu. Tá na igreja ainda? Não. Já fiz o velório. E o meu jogo tá quase crashando. Eu vi os pés.
Eu vi os pés dele, mano. As... O Calangue tá me chamando. Aqui. Aqui, ó. Caminhado. Caminhado. Boa! Chip terminal is não brinca que não, não brinca não. Dele cara com ele. Dele cara com ele. Tô aprendendo a jogar de novo essa bagaça aqui. Eu quero blindagem, ninguém tem blindagem não. Eu tenho uma. The safe zone is collapsing. Eu tenho. Quem tá falando pra dar blindagem aí? É que não. Tem a placa blindagem. Roxa aqui, ó. Mais placa azul. Tem cara aqui. Deixando munição lá. Um cara aqui entra na minha frente, pô. Aí é foda, mano. O cara meteu. Ô, oh, me deu um tiro na boca do cara e o cara não morre. Era bot. Então, se fosse o play, tinha me matado. A 12 tá complicada, mano. A 12 só funciona pro preço dos caras aí, pra gente não funciona não. O Xande levou o vaqueiro aqui. Ê, Xande, levou o vaqueiro, Xande. Ô, mano, mas a... Diz que a... Ele não tinha muita coisa não, viu? A KRN vai ser nerfada. Para melhoria. Vai 15 vai ser arrumada. Tem um monte de arma que vai ser melhor. Eu só jogo com a Bike 15. A Bike 15 estão matando todo mundo com ela. Reloading, cover me. Ah, pente estendido aqui, azul, depois eu entrego pra vocês. Aqui? Tem melhoria não? Abrir melhoria. Alguém entra nisso aí. Mano, pra que essa violência, mano? Hã? É? Sério? Olha. Essa XPR aqui. Meu Deus. Mesmo. Jesus. Dá pra ir no drop verde aqui do nosso lado. Então, vambora. Ah, larguei. Liberei. Dá pra ter play nessa parada aí. Dropar em cima do L, do jato, né, não? Do bagulho. Cano 12 aqui, ó. Tem dourado. Cano aí, é. Quem quiser pegar ele, se não pegar, depois vocês jogam na mão do pai aqui, que eu tô nervoso com esse cata 12. Eu vou segurar aqui na mochila, então, mano. Pois é, cadê pega. O cano de 12? O cara também dá usando, pode dar pra ele aí. Entrega pra ele aí. O jogo bugou, mano. Airdrop has been delivered. Mano, drop. Tinha AK-47, mano. Tem HS aqui, se alguém quiser. Vai cair um drop por aqui, ó. Olha o drop, vai cair onde nós vai pra ali, ó. Pode voltar pra lá que vai ter um 2 drop. Pega esse daqui primeiro, ó. Depois nós vai pro fundo. Oi? E aí, Cristóvão Souza? Obrigado por curtir a live aí, Cristóvão. Você é o cara, meu parceiro. Mano, Bé. Ô, Flaco. Oi. Diz que o travesti mandou um que beijo é pro Crisinho lá. Ah, foi? Acredito. Você derrubou, cara! Ah, quebrou o L, mano! Lidão, você não agora fez isso não, mano! Poxa! Eu! Mano, e aí, Bruno Aguiar, obrigado por curtir a live, Bruno! Tem uma moto aqui, mano!
Ô Crisinho. Ô, travesti mandou um beijo pra você aí, meu parça. Ô. Ô travesti, o Crisinho tá mandando um beijo pra você também. Tá bom. Aqui, ó. Tô com saudade dele. Viu? Tá com saudade de você, ô Crisinho. Ô Bruno, eu chamei você, cara. Você nem entrou, mano. Você é desumilde, meu parça. Chamei você umas 4 vezes, cara. E meu parceirinho, tá vocês foda, hein? Não acharam nenhum carro aí pra se dividir e pra ter nós, não? Bora sair daqui. Não. Então, vamos procurar agora. Aqui, ó. Ah, tô vendo lá um cara caindo ali, tá vendo ali, gente, ó. Travesti, fica de olho aí. Na frente aí tem um carro, ó.